Rapaziada, tudo beleza com vocês? Aqui é o piloto Jorge Garcia, começando mais um vídeo pro canal. É, garotão, hein? Mas é louco. Cara, agora eu vou dizer uma coisa. Se tu não conquistar a Sara com essa nave aqui... O que aconteceu? Nossa, mano, sujou o carro todo. Aí. Nossa, sujou o carro todo, mano. Ah, mas não dá nada. Isso aqui depois... Passa mais um paninho ali, já fica zero já. Tá, seguinte, vamos explicar pra galera qual que é o nosso intuito? Cara, porque tipo assim, ó, o Jonathan emprestou o Fusquinha pra tu ir lá conquistar a Sara. Não deu certo porque deu cagada no carro. O carro dele, não, aquele Fuca não tava 100%. Sabia, o motor é lá atrás, né? Não, tem lá atrás. É embaixo? Embaixo. É, então, lá atrás. Lá embaixo, lá. Aqui é só um porta-mala, ó. Não sabe nem abrir o negócio, cara. Não te mete, cara. Não te mete. Cara, deixa, agora, o carro deixa esse negócio fechado. Tá, seguinte. Vamos explicar pra galera qual que é a nossa ideia. Mini hater, mini carro. Certo? E aí agora, nós temos que ir aonde? Passada. Tu não pode dirigir, porque olha lá que tá passando lá. Eita, cara. Tá tranquilo aqui, né? É, sentadinho aqui, paradinho, não tem problema nenhum. Tudo 100% certo. Agora é o seguinte. Galera... Qual que é a nossa ideia? Não deu muito certo ele tentar conquistar a Sara com o Fuquinha. Agora a gente vai chegar lá com esse carro aqui. Agora eu não posso dirigir porque o carro não é. Nossa, agora... O que nós vamos fazer? Nós vamos meio que fazer de conta que é ele que está dirigindo. Quando a gente chegar na frente da casa da Sara, eu vou sair de fininho. E aí agora, o que a gente vai fazer? Vai deixar eles conversando. Eu vou esconder o telefone ali dentro do carro. Uhum. Mano, não mostra, não olha para a câmera, nada. Só desenrola e vamos ver qual que vai ser a reação dela. Será? Será que a Sara é interesseira? Não sei. Por quê? Ó, outro. Meu Deus, cara. Ó, é um helicóptero pra lá. Ó, um helicóptero pra cá. Meu Deus, aqui tá um congestionamento de helicóptero. Deus do livre. Tá, seguinte. Vamos lá pra Sara, então? Vamos. Bora lá? Bora. Será que vai dar certo? Pô, agora só aqui entre nós, fala a verdade. Você tá gostando da Sara mesmo, cara? Sério mesmo? Será que isso não é saudade do Fábio? Não. E aí, hã? Fábio, eu conversei com o Fábio no telefone, ele disse que não tá nem aí pra ela. É, eu sei, ele falou que não tá. Falou? Eu não tenho pra ele. É, então... Senão não estaria nem falando. É, então tá de boa. Então fechou. Bora lá, então? Tá porta de lado dele, não? Ah, tua tá. Nossa, esse carro é muito bonitinho, cara. É muito a tua cara, sabia? Sério? Sério. Ele grita igual eu, né? Ó, quando tu fizer 18 anos, tu podia comprar um carro desse, o que tu acha? Hã? Vou comprar, sabe por quê? Ah. Cara, eu posso dar aqui, eu faço a virada dele aqui, ó. Nesse poste aqui, mano. Então dá uma viradinha aqui. Aqui, aqui é um lugar tranquilo, aqui é o estacionamento, aqui, ó. É um estacionamento, ó. Que não tem absolutamente. Aqui a polícia lugar. Pode passar, ó. Pode ver, tem cerca aqui, ó. É tudo isso fechado. Aqui, isso aqui é tipo autoescola, porque a galera tudo. Não, é... todo mundo vem aprender a andar de carro aqui. Vai, dá uma volta aqui então, aqui, ó. Devagarinho, sem muita velocidade. Só pra tirar aquela vontadezinha. Eu sei que tu deve tá louco pra dar uma voltinha. Olha aí, galera. E aqui perto, aqui, ó. Faz bem fechadinho pra não ir tão longe. Aí, ó. Nossa. O que será que é melhor, o Fuca ou isso aqui? Vai, dá a rota aí, vai. Quase, quase empina, viado. Acelera. Então, galera, é o seguinte. Bora lá então, Eduardo. Então vamos aí. Então, galera, a gente tá chegando aqui na rua da Sara agora. Será que ela tá na rua? Não, ela não pode me ver dirigindo. Porque, galera, qual que é a ideia? A ideia é a seguinte, o Eduardo não pode dirigir aqui na rua. Então o que que eu vou fazer? Só pra impressionar ela, eu vou vir com o carro, vou estacionar o carro lá perto da casa dela. Tu fala pra ela que tu vai dirigindo. Sim. Entendeu? Eu vim dirigindo. Dá uma olhada nesse carro. O que que tu vai falar com esse carro de quem? Tu vai falar que tu alugou? Ela fala que tu alugou de novo. É, diz que tu pagasse bem caro pra... É. Tu pagou bem caro pra... só pra vir ver ela. Entendeu? Porque ela tá com a garganta toda machucada. Uhum. Né? Eu vou botar no ar quente, assim. Tem que ser bem... Eu tô tentando te ensinar como é que faz. Com ar quente, tipo, ela... tipo, quando ela vir, tenta abrir a porta pra ela, entra aí. Sabe?
sabe ser romântico. Eu tô tentando te ensinar a ser romântico, porque, pelo amor de Deus, tu és um... Não, quem que é? O Fábio, né? É, sei lá. Sei. O Fábio também é meio estúpido. O Fábio tá. É assim. Ela não tá ali naquela galerinha ali, né? Não. Então vamos de boa aqui. Vou estacionar lá na frente, né? Eu vou estacionar perto da... bem da perto da casa dela. Aham. Uhum. Tomara que ela não venha, né? A galerinha jogando taco aí, ó. Tô jogando taco aqui no meio da rua aqui, ó. Então, onde é que será que eu estaciono? Ali, ó. Acho que é atrás desse caminhão aí, ó. Mas eu estaciono do lado de cada rua? Aí, ó. Bota aí, ó. Aí na frente. Vou parar reto aqui, então. Bota reto aí. Esse carro não ocupa muito espaço, mano. Não. Ele é bem... Não, bota ali, vai pra frente. Não, aí vai ficar na frente daquela vaga. Não, ali, mas mano. Ele não vai sair, cara. Hã? Ele não vai sair. Mas aqui tá na frente da vaga, mano. Ah, mas ele vai ver que é uma criança dentro do carro, não vai ligar. Será que eu paro aqui, então? É, para aí, cara. Eu vou parar aqui, ó, na frente dessa vaga aqui, então, ó. Uma beijoca no carro. Vou ficar aqui perto, ó, galera. A casa da Sara é aqui, ó. Tá, então o que que eu vou fazer? Não precisa ligar o carro, nada. Aí como é que tá fazendo? Não, tu vai, manda uma mensagem quando ela pra entrar, ela. Eu vou desligar, entendeu? Manda um áudio pra ela. Ô, Sara, tô aqui na frente da tua casa. Não, mas deixa eu... Calma. Ai, então vai. Deixa eu sair daqui, mano. Que se eu, imagina se ela então me pega aqui dentro. Então vai. Fica tranquilo. Vai dar tudo certo. Então coloca ali logo. Tá bom? Vou me esconder, não sei aonde que eu vou me esconder. Mas antes de... Deixa eu me mandar... Quer antes, entrar no porta-mala? Como é que eu vou entrar nesse porta-mala? Olha o meu tamanho, cara. Deixa eu me esconder pra depois tu mandar mensagem pra ela. Tá bom. Tá bom? Vai dar tudo certo. Tudo certo. Enquanto ela chegar aqui... Vocês vão ver. Calma aí. Vou mandar mensagem pra ela. Espero que ela venha. Cadê, Sara? Aqui, Sarinha. Ô, Sara, é o seguinte, eu tô aqui na frente da sua casa. Vem aqui. Tô te esperando aqui. Vamos ver se eu chego lá pra ela. Vou botar um banco aqui. Eu vou ligar o carro pra quando ela chegar, eu desligar assim e fingir que eu cheguei, tá ligado? Deixa eu botar no ele, tá? Chegar, tipo, eu desligo, pá. Vou esperar ela vir. Vou botar até um cinto aqui. Tá fingindo que eu tô mexendo no telefone. Quando ela tiver vindo, aviso vocês. Opa! Meu Deus, que carro lindo! Opa, obrigado. Ó. Sobe esse filho de mim. O coronavírus tá aí, né? Meu Deus. Gostou? Muito bonito. Deixa eu desligar. Ó, oh, cara, esse carro aqui. Eu aluguei ele. Esse aqui é alugado mesmo. Eu paguei uma fortuna, cara. Entra aí, entra aí. Meu Deus. Vou abrir a porta pra ela. Pode entrar aí. Deixa eu botar. Foi. Cheirosinho esse negócio, né? É. Eu queria no meu nariz, ó. Vai lá que meia. E aí, você curtiu o carro? Bonito. Cara, eu quis vir com um carro mais da hora, porque, sei lá, né? Vai saber? Porque aquele encontro não foi tão legal, né, mano? Por causa daquele Fusca que estragou no meio do caminho e um monte de coisa. É, da hora, mas... Sei lá. O que a senhora tá fazendo aí? Se ela tá gripada, vai pra dentro? Folgada. A gente tá brincando. É. Quer dizer, estamos conversando. Eu falei brincando sem querer, eu tava conversando. Agora já foi. Já foi? Já. Oi, fez esse bagulho no meu nariz, arde. Arde, né? Tipo, o que eu tava falando mesmo que eu esqueci? Aquele carro, o Fusca. Ah, tá. Estragou. É que, tipo, mano, eu tive que me recompensar, pegar um carro mais da hora, assim, porque senão, tipo, você ia ficar, tipo, nossa, que merda, tá ligado? Não sei se você ficou assim, né? Ficou? É. Ficou meio assim. Daí, por isso que eu vim com outro carro aqui, pra tentar, tipo, tu gostou mesmo do carro? Sim, uma bonita. Da hora, né? Uh-huh. É uma bonitinha, pequenininha. No GTA. No GTA tem, meu né? Deus. Muito bom. Nossa, tua garganta ruim também, que não consigo... É dois. Tô falando enrolada, assim, sabe? Tá muito doido. Isso, já que ele tomou de novo. Não. E... Eu fui pra espirrar, não deu. Nossa, eu tô com fome, mano. Depois vamos comer alguma coisa, sei lá. Vamos? Uhum. Onde a gente pode comer hoje? Não sei. A gente podia ir no Mac, né? Imagina com esse carrinho no Mac. Então. Ia ser da hora, né? Uhum. Cara, queria te perguntar uma coisa. Uhum. Que é a mesma coisa que eu queria saber, né? Que... Ai,
Eu não sei como pergunta. Pergunta? Eu já falei pro Jorge, mas eu não sei se você... Ah, pro Jorge tem coragem, né? É, que o Jorge tá tentando me ajudar também, né? Uhum. Mas o Jorge tá lá na Speed agora. Uhum. E eu queria perguntar a mesma coisa que eu sempre... Vem na minha cabeça bastante. Eu gosto de você, você sabe? E você gosta de mim, assim? Sim, um pouco, assim, né? Como que você já me machucou muito. Aham. Uhum. Mas, tipo, se eu quisesse namorar com você, assim, você aceitaria? Sim, um pouco mais pra frente, sim. Então, tá, né? depois eu... Então, é isso, né? Queria te perguntar mais uma coisa. Ok. Calma aí, que engasguei. Vamos ir lá no McDonald's, comer um bagulho? Acho lá no drive-thru? Não vai dar, porque eu tô mal da garganta. Ah. Daí melhor eu ficar em casa, porque tá muito frio. Eu vou pegar sereno. Ah, por favor, toma um remedinho depois, já eras. Depois eu vou ficar sofrendo em casa, né? Não vai dar. Mas é rapidão assim, ó. Eu já tava no médico hoje. Olha. Vamos, rapidão, cara. Tô brincando. Sério mesmo? Uhum. Sério? Então. Vamos deixar pra outro dia. Eu queria muito sair contigo, só que não dá mesmo. Eu queria recompensar aquela falta lá. Que a gente fudeu lá, né? Uhum. Mas vamos deixar pra outro dia quando que eu tiver melhorzinho. Ai, então tá. Pode ser? Sério mesmo? Sério mesmo. Ah, mas eu queria... Nem rapidão, né? Minha mãe não vai deixar. Se tu pedir pra ela. Eu não vou deixar. Uhum, e também bosta. Não vai dar. Que bosta. Ah, então tá. Eu vou indo pra casa. Tchau. Tchau. Valeu. Que droga. Eu queria.